Salve, salve, povo do Palmeiras, do MVVC, do nosso canal. Muito obrigado a todos no WhatsApp, no nosso grupo. É, vou falar sobre a briga e sobre a discussão que teve hoje, né, meu? E o que, que pode acontecer? Nós sabemos que o que eles querem é isso. Essa mídia tendenciosa que é isso, que é pôr fogo no Palmeiras, que é que as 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 notícias sejam sempre negativas para eles terem o que falar. Não podemos vem, comprar o peixe que eles vendem. Nós temos que filtrar e tomar muito cuidado. Muito, não um pouco. Muito, muito cuidado com o que eles vão dizer. Por isso que eu não assisto. Eu leio. Eu leio várias matérias para tentar falar aqui, tentar falar nos grupos. Eu não assisto. É muito difícil assistir. É, prefiro ler e ouvir algumas rádios. É, nós temos que tomar cuidado, porque hoje vai ser uma. Vamos bombardear. Né? O o preparador físico não é a primeira vez que ele teve problema ali dentro do Palmeiras com o um elenco. Thiago Santos foi um exemplo e teve mais exemplos. Agora com o Felipe Melo, né? O Cuca não sei o que aconteceu. Talvez nós nunca vamos saber realmente o que aconteceu, né, para essa discussão, para vir a público. Mas o que eles querem é isso, parece que fica um urubu ali o tempo todo para ver qualquer picuinha e jogarem, porque é isso que vai dar ibope para eles, isso que vai dar visualização, isso que vai dar leitura e coisa e tal. Por isso, vamos filtrar e analisar, entendeu? Não tenho nada a declarar sobre a, a, a discussão, isso é coisa deles, nós discutimos dentro de casa, nós brigamos com nossos familiares, isso é coisa natural, o importante é resultado. E de resultado isso vai acontecer com o trabalho, né? Discuti o cara que trabalha vai ter resultado. Bom é isso que eu vim aqui para falar, não tem muito o que falar e hoje nós vamos nos preparar para ouvir várias resenhas, vão defecar pela boca. Então tomem cuidado. Vamos que vamos que o show não pode falar Pará. Olha tô até gaguejando.